Ictus Bomba Finas. Restaurante Portaninho, Kikas. These are the Macs, but bomba fratello, eh? Desni. Over Kikas. He's fine. Eden. O Yere da Rua. Yere da Rua. Yere da Rua. Vamos lá, desde o Yere. Vou fazer o. Restaurante Portelinha aqui no Belém, em Santa Maria de Atibaia. Você tá doido de comida boa aí? Abraço. Opa. Esse aqui é chuchu para vocês do sul aí, ó. Plantação de chuchu, tá tudo seco e vai crescer de novo aqui, ó. Então, recria, ó. Puro chuchu. Só que tá cortado, ele tá seco. Chegando em recreio. Olha a igreja, fizeram a igreja nova, a outra tava exatamente no lugar. Aí eles fizeram essa nova ali agora. É, isso. A outra era antiguinha, pequena, né? É, só mostrar ela de frente aqui. A igreja ficou bonita, né? Moderninha. É, ficou bem bonita. Isso. Vamos parar. Vocês querem sair para fazer a foto? Vocês querem sair do carro? É. Vamos então. Olha que igreja bonita. ISLB de Recreio. Nós casamos aí, ó. Tantos 33 anos quase. E hoje o pessoal do Rio Grande do Sul veio aqui conhecer Santa Maria, tá conhecendo também a igreja onde a Sônia falou sim e eu disse tá bom, então vamos lá. Só vê os moros ali. Tudo chuchu, é isso aí. Olha aí, ó. Aquele abraço ao pessoal de Recreio. Ó, nós casou ali, ó, na outra igreja. Vocês levaram de lembrança a igreja onde a Sônia casou? E agora a igreja nova, era uma igreja pequena, essa aqui é a igreja de Recreio. Ó, mostrar a vila aqui, ó. É Recreio, agora vai lá, nós vamos fazer junto ali uma fotinha. Vamos fazer junto, galera. Mostrar aqui a Recreio pra vocês, aqui é o centro nervoso de Recreio. Aqui faz um teatro à esquerda, aqui um teatro de Paixão de Cristo, né? Muito bom, assim, esses dias foi feito de novo, mas muito bem organizado. Fizeram ali em cima, ali. O pessoal assiste aqui. Aqui em cima é o teatro, sabe? O que tem muito aqui é isso que vocês estão vendo à esquerda na frente, galpão de verdura. Onde a pessoa compra, olha lá o Agenor Gomes, ele compra e vende, manda pro Brasil todo. Igual esse aqui, ó. Aqui eles carregam caminhão. Ele compra de um monte de lugar e... do Colônia e esse manda embora. E aí tem muitos desses por aí. E esse aqui é o chuchu. O chuchu está sendo renovado agora. Esse é o chuchu verde. Zou. Assim é o... Ó, puro chuchu. Não, tudo, tudo chuchu. E eles vivem de chuchu. Tá? Não, tá. Eu tô filmando aqui por causa do chuchu. Ah, deixa eu filmar mais. O Bebeto eu trouxe ele aqui. O Bebeto, tem o Bebeto da rádio lá? Ele veio aqui ver esse chuchu. Eu tirei foto com ele aqui nesse... nessa parreira aqui eu tirei foto com ele, ó. Tudo chuchu, ó. Tudo chuchu. Você viu que tem alguns secos e alguns não. Então eles não cortam tudo de vez, tá vendo? Quem produz o ano todo, né? Olha lá, esse aqui tá produzindo aqui, ele tá seco, tá renovando. Seco porque tá renovando, né? Bem aqui eu parei com o Bebeto. Aquele Bebeto da rádio, né? Ó, que seco de novo, ó. Puro chuchu que o pessoal planta aqui.
região de Recreio. É, mais ou menos assim. Só que... tudo na mão, ok? Tô bata, e eles andam baixado, aí debaixo são sofrimento. Você tá doido? E é pesado, né? Ué? Sim. As famílias meio que vão se virando sozinhas, né? É. Aqui outro comprador de verdura, né? Tem galpões. Você tem muitos galpões. É. E tudo são, eles carregam verdura e levam pro Brasil fora. Aqui vai dar uma folga agora. Sim, é uma vila aqui, senhor, que é a vila de Santa Luzia aqui. É, Santa Luzia aqui é uma vila. A menina que eu falei que mandou o recado morava nessa casa aqui, a Marisa. Aí, só que era pro Otanu, não era pra mim. Aqui é os Gumes, aqui é a família Gumes. Tem bastante Gumes aqui nessa área. Então, aqui morava o pai do prefeito nosso, agora o Rep, que agora ele morreu. O irmão dele mora aqui nesse prédio, que é o irmão do prefeito Hilário. É, isso aqui é bem normal, assim, até porque acaba ficando com a terra também, assim, cada um. Aqui não precisa muita terra, cada um pouquinho de terra. Sim. Aqui mais um galpão de verdura, compra e venda, né? Ali dentro tem outro, tem muitos aqui dentro. Assim é nosso lugar. Opa, caiu o chapéu aí, gente. Não, tá, caiu ali, mas pode botar ele na marcha. Bota ele na marcha aqui assim também. Ah, eu gosto de chapéu porque o nariz não queima, né? Hã? Nós já tem a pele tão fraca, né? Não, isso. Acho que isso é vagem, de feijão vagem. E aqui. O Marcelo Gomes, que também mexe com verdura, tá construindo um posto e vários galpões para alugar e tudo. Tá virando uma cidadezinha aqui. É. É, vai fazer um. É, fazendo. Aqui do lado aqui são granjas. É isso aí. Esse aqui é da família Berga, aqueles que começaram. Vocês viram no vídeo, seu Erasmo? Daquela família esse aqui, que eles começaram, né? Tudo hoje em dia automatizado, tá vendo? Até ar-condicionado, eles botam pra galinha, estão modernizando cada vez mais. Tá? Isso é uma indústria, né? Não pode chamar. Olha só. Eu aqui embaixo na grota eu morei quando eu era pequeno, depois fomos pro centro, quando eu tinha 6, 8 anos. Olha só o pé lá embaixo. É, ali tem um clube de eventos aqui embaixo. É, tem um clube grande ali. Aquilo lá é aquela casa de cima é da neta desse primeiro que mexeu com galinha aqui, né? Essa terra deles aqui. Eu olhei no vídeo, não sei se era desse Berg. Do Valdemir Berg de novo. Daquela fábrica de ração que nós passamos na ponte lá embaixo. São os donos. E assim vai, uns vendem lote, aí vira bairro, agora no meio do nada assim vira um bairro, aqui pra cima tem várias casas. Quando alguém. Isso é sempre assim, né? Quando alguém se aperta e precisa vender, cria-se um bairro. Né? Bem pequenininho, bem pequenininho, só córregozinho. Não, não, é só córrego. Aqui embaixo já é um bairro cheio de... Na beira das granjas, meu irmão nasceu, tinha uma casa aqui assim, meu irmão nasceu. É porque eles estocam, né? Eles compram quando tá barato e deixam estocado. Imagina quantas carretas cabem ali dentro daquele silo. Olha que doideira. Que trem gigante. E aí sempre tem vaca de leite, por isso tem esse capim. Milho muito pouco, não dá. Aqui eles mexem com gengibre, compra gengibre aqui. É só exportação. É o Vanderlei Stu, filho do ex-prefeito Eduardo. Aí esse café que tá à esquerda aqui é o tal do café da terra quente.
café Cunilão. Só que ele plantou aqui como experiência, ele não irriga ele. Mas diz que tá dando. Ele se vira sem irrigar. Ele é um café diferente. Aqui nós estamos chegando na cidade. Né? Não, lá no norte começa daqui um mês. Esse aqui um pouquinho mais pra frente. Esse aqui é em junho que começa a apanhar, porque ele fica mais tarde. Tá aqui. Ele vai ficar. Eucalipto tem bastante. Estão diminuindo. Eucalipto tinha. Aqui ó, que entra perto do freio, muito... aqui tem a quaresmeira, né, que é toda coloridinha. É porque lá é fora, né? Normalmente a serra te avisa, né? Não sei, se perder a gente vai saber. Aqui também. É, eu desço enganado. Aqui morreu bastante gente já. Mas é bem alto, né? Olha só. As pedreiras do outro lado é bem fundo, né? Isso é. Não, nós vamos passar em outro lugar hoje. Mas poderíamos. É alto aqui, nossa, é muito alto. Quem contrata nós pro tour, assim, contrata completo. Completo o vídeo, tá junto. Olha só, quer ver o retão pra baixo? Aí tem duas retas grandes, assim. Aí o caminhão não aguenta, chega lá embaixo, ele esquenta o freio, né? Aí, ó. É muito longe, né? Fizeram, acho que a igreja católica, bastante cruz aqui, mas não morreu aqui, morreu lá embaixo. Aqui é só pra lembrar, né? Depois daquela curvinha ali, toda hora toma. Conhecendo a estrada. E o freio acaba, né? Ele chega aqui. Mas é um escape muito mal feito, é uma estradinha só, tá vendo? Sim, agora, isso podia ser melhor, assim, pro caminhão subir, né? Mas não, isso faz isso. Nem dá, aqui tombou o caminhão, ó, tudo preto aqui no chão ainda, queimado. Aqui queimou o combustível, o caminhão de combustível, um pouco explodiu aqui. Não, pode olhar aqui. Olha pro que isso, né? Correu pro chão. A estrona aquela casa em cima ali, ó, a janela tá aberta lá. Ela sempre tá aberta. Diz que não adianta fechar essa janela. Sempre a janela abre. Ninguém sabe por quê. A igreja católica aqui foi reformada agora há pouco. Bonita aí. Mas diz que é assim, né? Olha só o pedrão aí. Chega assim, parece que até quando você morre, quando a gente desce, ele quer começar a descer, os ouvidos começam a fechar. É. Eu imagino que estava lá na. Isso é uma igreja católica, aqui chama Praça 8. Praça 8, já no município de Tarana, é uma igreja mais antiga. Mas eu vou e pula, não tem? Eu falei, você não escutou nós combinando lá que era para esperar nós subir para qualquer lugar que você. Tá gravando, não fala o nome não, senhor. Não, nem sei quem é, mas é. Aqui tombou carreta, eles também já esbotaram. Botaram um monte de estilo. As pedras grandes. Mas você sabe que quando erra o tiro, ele fica doido. Pedra gigante. Não, que eu já tinha, uma vez nós estávamos no Caraburu lá também.
Aí também, o cara errou o tiro, o boi pulou por cima, e o Rio Limoeiro, um riozinho pequeno aqui do Paraná. Não, mas ele fica bem louco, né? Fica louco, mas louco é esse povo de lá de baixo, fica louco, é só louco, é lá no fundo, cadê a sonha? Vai pegar essa madeira. Aqui é a cidade de Tarana, pra vocês lembrarem onde vocês passaram um pouquinho. Ah, não, vocês querem que o colega sair lá, lá vai ter, se vocês quiserem pegar lá na festa. Aqui é o centro de Itarana. Quer que eu curva ali na praça? Você talvez quer um? Você, né? Você é a menina que, novinha que quer sorvete aqui. Eu sei, você é a criança que tem aqui, é você, senhor. Você é a mais nova, é verdade. É, né? A nossa criança é a Sônia. Aqui é o centro de Itarana. É, você já. Né? A idade. É, deixa, acho que sim. É. Aqui já mudou a paisagem, tá vendo? Já tem um pasto, já tem. Começando a mudar a paisagem já, né? Vai entrar. Ainda é. Opa, ainda é Itarana aqui, mas. Oi? Não, não, é só um lombinho, só. Com a boca pra cima. É só um buraco de boca pra cima. Isso mesmo, vai. Me ajuda aí, meu colega, me ajuda. Porque tem um aí que não ajuda, não. Ele fica do lado das mulheres. Agora você, Edmar, me ajuda aí. Esse homem aqui é muito romântico, chega. Ah, esse aqui não, esse é bruto. Agora. É, esse é bruto. Mas é. Não é isso aí, tem o quê? Tem o que vai. Sim. Sim. Pode não é ler. Mas são 4 horas até agora. De novo, vai dar mais. E aí eu comprei. A primeira que colhemos deu 600 reais. Uma peça, uma fruta? É, uma fruta já. Olha só. E dá um pozinho amarelo ali dentro. Sim. E aqui tu tem que tirar, bota dentro de um copo, pincel. Ah. Aí tem um pozinho ali dentro. Ali, tem que botar ali dentro. Nossa! Ih, acabou de condenar nosso hospital. Em casa ninguém vai fazer isso. Com certeza não. Mas eu cheguei com a prima minha lá na. Ali na. Coca Futel. Tá bruto com a cafeteira, eu gosto de brincar, gosto de falar piada, sabe? Ai, olha, então tá brincando. Distrito de Juatuba, Laranja da Terra. É, aqui são os italianos, mas... Igreja ISLB de Juatuba. Paróquia ISLB. Laranja da Terra. Laranja da Terra, perto do centro. É mesmo? É. A igreja, essa igreja é de Vila de Laranja Terra. É, atrás dela ali tem um buraco que foi descoberto alguns anos atrás, onde um pastor alemão, né, um pastor da Alemanha, teve que se esconder, ele cozinhava lá dentro, ele dormia lá dentro por causa da guerra, né? Da Segunda Guerra. Então atrás dessa igreja tem esse buraco ali. Ele tem um fogãozinho lá dentro, um lugar para ficar dentro do chão. Entrar debaixo tudo, assim, no meio da matinha, né? Aí, agora não tem mais a mata ali, mas tem grama, descobrir e está. Porque ele tinha que se esconder da perseguição na guerra, né? Vocês estão vendo ali, então. É, aqui é a Vila de Laranja da Terra. E o centro, assim, chamado São João, é um pouco mais pra frente aqui, que é a vila. Talvez vocês já ouviram Minelza Brandenburg. Ela é uma mulher loura, de cabelo meio curto, assim, tá aqui.
ela sempre faz um monte de vídeo, mostra fazendo pão, mostra um monte de coisa. Aí ela mora aqui. Ela fala que é a mais antiga aqui. Se um casal amigo nosso estiver em casa, nós vamos ter um lugar para conversar um pouquinho e ir no banheiro. Vamos ver se vocês estão em casa. Nós sempre, quando nós vem, nós dormimos aqui na frente da casa deles. Mora aqui embaixo. Eles moraram 40 anos no Rio de Janeiro. Sim, inclui, eu vi um caindo um dia. Andando, sendo por causa temporal, né? Existe? Como é que é bem feito, né? É. É mesmo, dá. Mari? Mora, Mari? Ah, é engraçado. Como é? Tudo como é que dá. Viemos da um pouco da bola, não tem no lance. Ja, Albedar. Joana, das Kazin, ja. Casa, Marlene, que eu gosto de lugar de ficar é ali, já mora aqui já. Você não deixou pra ninguém ali, não, né? Então tá bom. O bom é ver vocês dois também, os outros não vão levar embora de novo. Manda embora. Isso. Aí no final, quando ele acabava, ele mesmo falava: mais um. Chegando em Laranja da Terra. Geral, meu repertório é pouco pequeno. É, sim. Quantos? Ah, duas, uma. Mais ou menos assim. Ali já é a cidade. Aqui já é a cidade de Laranja da Terra. A cidade? Recebe, gente.
Aqui se faz a festa do pão bruto de milho, o maior do mundo, 500 quilos. Milho bruto? Milho bruto, um grandão de 500 quilos. Um pão grandão, é, aquele lá. Passa um rio grande aqui, o rio Guandu, que vem lá de cima aqui de Afonso Cláudio. É um rio grande, um arroz se chama, né? É um rio grandão, é chamado de Rio Guandu. É, choveu bem. Aqui é o centro aqui da cidade, então. Mas tudo asfaltado, isso é. É, era calçamento, eles asfaltaram, né? É. É, aí, aqui é o centro, aqui é pequeno. Você tem uma casa típica aqui. Era ele, né? Aqui é a praça. Eu não assisti todo, mas algumas partes. E ali a igreja luterana vai estar logo do lado ali. Ali é a católica, que dá pra ver ali. Aqui não pode entrar. Aqui, ó. Eu não vou poder entrar lá. Ali é a igreja luterana ali. A igreja luterana ISLB ali. Essa grandona ali. É Laranja da Terra, nós estamos em São João de Laranja. São João. Nossa, quase não vi essa árvore. Aqui é a praça. A festa acontece aqui na praça, a festa do Brute. Entendeu? Tá doido? Levant? Levant, Nani. Raisin, o Nani, né? É, aqui eu vim vender meu produto ali. Eu faço foto, né? Eu cadastrei isso pra pedir foto, né? Saindo de Laranja da Terra pra Afonso Cláudio. Ô, Jane! Estamos passando perto aqui, hein? Ó, meu carro tá querendo virar já lá pra sua casa de novo. Olha lá, aqueles morros lá que nós subimos. Parabéns aí pro André. Ô André, feliz aniversário, hein? Eu vi no rádio hoje de manhã, tá fazendo anos, hein? Deus abençoe vocês aí. Hoje eu tô com mais gente aqui, ó. Aqui, ó, gente de fora aqui, ó. É, a sua tá ali, mas tem gente lá de longe, do Rio Grande do Sul aqui com nós hoje. E daqui a pouco já entra a estrada, tô vendo, é, depois daquele morro ali. Valeu, André, aquele abraço. Ó, café dentro da pista, ó. Café que é colado na pista. É, não, tá muito. É. Daqui um mês já começa a colher isso aqui. Banana lá em cima. Aquilo lá é banana lá em cima. Pura banana lá em cima. Banana dentro da pista. Banana tomando a pista aí. Sim, aquele que a gente faz no como é que é alumínio, nas botas primeiro, né? Ah, tá. É igual lá em cima, aqui manga dá e lá no nosso já não dá. Alguma manga enxertada estão conseguindo, mas se não... É, aqui é o riozão, o rio Guandu. É, e tem uma barragem aqui, uma usina. Tem uma usina aí pra dentro aí. Uma usina de energia. São Luís de Miranda aqui. É uma cidadezinha, mas pequena. Uma vilazinha. É um distrito de Laranja. Aqui tem igreja ISLB também. Aquele muro ali embaixo, aquele muro claro ali. É a igreja SLB.
Essa aqui é a comunidade São Luís Miranda, ISLB. Tem essa. Todo lugar, verdade. Tô gravando. É um restinho de São Luís de Miranda aqui. Já vai acabar a cidade ali. Oi. E tá crescendo ainda. Tem um zap zap ali. E aqui já acaba a vila de São Luís de Miranda. E puro café na frente. Bofé, banana rei. Esse aí dá uma fuma, por banana. Sim, banana rei. Vamos lá. Pura banana. Pega em cima. Esse aqui não é um pouco. Agora nós estamos chegando na vila de Lagoa. Daqui a pouco ainda vamos chegar. Não sei se é distrito, mas é uma vila de Afonso Cláudio. Banana dentro da pista. Essa é a diferença que a gente vê de Rondônia, assim, é tudo igual lá. E aqui não, aqui você anda uns quilômetros, paisagem diferente. Daqui a pouco nós vamos ver mais pedra ainda. Vamos passar hoje ainda de pedra Três Pontões, tentar passar de dia lá. Lá é baixo, né? Tudo plano. Mas muito plano. Nossa. E os carros já estão aqui porque a festa é aqui. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou passar ali no centro, vou soltar vocês no centro e vou tentar ir para frente, para vocês não andar tanto. E eu acho um estacionamento mais para frente, em vez de para cá. Mas aqui nós já estamos chegando na vila, né? E a festa acontece por dentro aí. Aqui é o nosso moto? É, a festa do Bing é aqui. Eu vou passar então pra frente, encostar pra frente. Aí tudo cheio de carro. É, não, tá. Sim, tá tudo cheio. Isso aqui é porque é bingo junta muita gente. Ô Daniel, estibrado de ti, não é que tem brado fundo, maninho? Ah, nem tá estibrado. Vizinho na DL, na Afonso Cláudio, ó, que é de Cláudio Rifuli. Evaldo. Evaldo, ó, o dente isso que é a pessoa, entendeu? La Raspe, ó, dente isso, minha prima, a sua prima. Vizinho de Rio, dá aí, cita aí, ó, e de onde morre. E dá aí, morre isso aqui, ó. Eu tenho empreitado na feria aqui, ó. Eu tenho empreitado até dois na farinha e no schnapps na moto. Eu dá-te mais tudo a moca. Vamos ganhar, hein? Você tá doido, hein? Não mede, não.
73. A letra é do 73. Número 38. Próxima pedra na letra R. Nossa, prontinho, Lenda? Podemos chatear? Contar. Isso. Aê! Opa, opa! Animação, animação! Ô, anima aí! Faz um sorriso aí! Aqui, pega aqui no Instagram, tá? Hoje vai ter um link lá, porque a internet tá ruim aqui. Ah, tá. Aí você pega o link, você baixa o vídeo. Bom, gente, dá pra baixar? Ah, legal. Vai lá, Lourinha! Bom, chegou aqui pra mim, agora disse o seguinte. É, por favor, entrando aqui pra gente, é do senhor aqui, ó. De perder, ele foi tirar a carteira do bolso e caiu. Ó, tá bom? Tem que fazer movimento. Ele pegou a carteira, se você achou. Tem que fazer movimento pra ficar bonito. Ó, assim, ó. Tá bom? Isso. Olha, assim, ó. Ó, ei. Vai lá, ei. Aê, isso aí. Ô, moço. Contando aqui os bilhetes, tá? São tantos bilhetes que já foram vendidos na rifa. Vamos botar aqui nessa bolsa pra gente fazer o sorteio. Olha agora, vai ser sozinho agora. Vai lá, sozinho, vai lá. Aqui também tem. Mas isso é registro errado. Eu acho que é um tubo. Registro errado. Vamos mostrar o vídeo final aqui na festa da ADL. Ó, o pessoal ganhou até brinde aqui, ó. Mas jogou roleta, né? Então tá bom. Eu vou lá pegar o carro e vocês vão até na ponta aqui. Tá bom? O carro tá longe. Amazônia. Vai, ó. Nosso Cláudio aqui, o centro aqui, a rodoviária tá perto aqui. Centro, assim, né? A cidade apertada também, pelo menos calçada perto, mas é o que tem, né? Porque é puro morro em volta também. É, tudo morro alto aqui, os bairros, tudo construído de morro aqui. A rodoviária tá em frente aqui, esse branco aqui. Aqui é a rodoviária. Aí é um lugar, aqui é bem quente. Lá vocês falam Fuca, né? É Fusca. Nosso aqui é a praça principal. Nós tivemos nosso primeiro carro, foi Fusca também. Aqui é bem normal. Como é que vocês chamam Fusca? Fusca. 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 Fusca.